Boa noite, hoje temos connosco o Postiga para fazer a antevisão do jogo deste fim de semana, que vai opor o Neves Futebol Clube ao Clube Desportivo Cerveira. E começava a perguntar, Postiga, como está a equipa há dois dias do jogo contra o Neves? Boa noite. Temos treinado bem, a equipa tem estado forte psicologicamente e fisicamente, nem tanto, mas vamos chegar lá para trazer os três pontos para Cerveira. O que espera desta equipa do Neves? É uma equipa muito complicada, porque quando jogámos aqui contra eles, aqui em Cerveira, foi um jogo muito difícil. A equipa era muito forte, bons jogadores, mas por acaso conseguimos trazer os três pontos, acho que com muita sorte, porque foi dos jogos mais difíceis que tivemos aqui em Cerveira e ao longo do campeonato todo. Como está a ser este seu regresso ao Clube Desportivo Cerveira, por si? Uma primeira volta boa. Apesar agora de, em janeiro, ter uma lesão grave, entre aspas, porque foram 4 meses que estive parado, mas espero agora regressar, e estou a 100%, espero regressar muito forte para ajudar a equipa para mais uma batalha, que é agora em Neves, e sairmos dos campeões, no final da época. Postiga, obrigado, boa sorte para domingo. Boa noite.